Eu tive uma vida muito difícil, muito triste, com muitos problemas. Eu tinha um sonho quando eu me casei, de ter um casamento abençoado, mas foi bem diferente. Meu marido tinha muitos vícios de bebidas, de jogos, né? Passava noites fora de casa, tinha amantes. E a nossa vida foi virando um transtorno, uma guerra dentro de casa. Quando ele estava fora, eu estava preocupada. Quando ele chegava, partia para cima dele, a gente brigava, tinha agressões físicas, verbais. E era uma vida humilhante, muito difícil. Chegamos a perder tudo que nós tínhamos. Meu marido, com esses vícios, acabou vendendo a casa, carro, até roupa, objetos de casa para sustentar o vício que ele tinha, né, nas bebidas e amantes. Nós fomos morar de favor num barraco na beira de um rio. Onde entravam bichos dentro da casa, a gente foi dormir no chão porque ficamos sem móveis e esse barraco ainda era emprestado, foi emprestado, não tinha condição nem de alugar. A pessoa que me emprestou ainda pagou luz e água para mim durante uns 3 meses. Nós fomos no fundo do poço, nossa vida foi uma derrota. Meu filho foi morar de favor na casa de parentes para poder se alimentar. E houve também separação, no caso a gente brigava muito, acabamos separando, né? E o meu marido com os vícios dele, tentando se manter com os vícios, acabou se envolvendo até com más companhias. Até que eu recebi um convite para ir até a Igreja Universal. Chegando na Igreja Universal, eu ouvi o pastor falar da fé, de você acreditar, de você fazer um propósito para a mudança da tua vida. E eu acreditei. Eu subi no altar e eu ouvi a voz da fé. E Deus desceu na minha vida. Eu sacrifiquei, eu fiz o meu propósito. Foi difícil, não foi fácil, porque eu não tinha nada. Eu cheguei na igreja andando a pé, porque eu não tinha dinheiro para pagar um ônibus. Foi muito difícil, mas eu consegui. Deus desceu na minha vida e realizou os meus sonhos. Nós somos um casal feliz, nós somos amigos, somos unidos, estamos sempre juntos em tudo. A minha família está unida, meu filho estuda em colégio particular. Hoje eu tenho uma vida próspera, eu tenho uma empresa onde eu e meu marido trabalhamos juntos, temos funcionários, temos terrenos, várias propriedades. Temos também um sítio agora que nós acabamos de adquirir, que era o sonho do meu marido. Hoje também nós temos 3 carros, onde um carro é meu, o outro é do meu marido, outro carro é da empresa. Então hoje a minha vida é próspera, porque eu ouvi a voz da fé e Deus desceu na minha vida.